E aí, galerinha, quem fala é Kyoko, Otoro e Tokiri, com mais um vídeo pra vocês. Bom, resolvi trazer esse jogo, e pareceu diferente. Vou estar jogando pela primeira vez com vocês. É um jogo que é por episódios, tá? Então, infelizmente não tem PTBR, mas tem espanhol, então dá pra jogar suave. Vou estar jogando Full HD. Alto. Bastante bordas. E só, não tem muita coisa de configuração. Então, vamos lá. Home sweet home. E vamos no jogo, né? Beleza, vamos zoiar aqui. Pode ir mais pra cá? Não. Bom, dá pra interagir com algumas coisas só. Como é que é? Que lembra muito os clássicos de Silent Hill. Resident também. Nada pra fazer aqui. Oh, crikey, seriously? Hello? Daniel, it's me again. Hey, we've got a bit of a major emergency going on here. Oh, you're joking. Friday evening, and there's an emergency? This is serious business. Sebastian Husher is nowhere to be found, and his manuscript should have been at the office by Tuesday. He won't answer his calls, and he hasn't shown up at his office at the university. He's vanished into thin air. Oh, don't screw with me, Etienne. Call him on Monday, or send a courier for him. I just got in the door less than 5 minutes ago. I go myself, but I've got to attend Albert's performance in half an hour. Plus, Husher's house is closer to your place than it is to mine.
Come on, man. The sooner you go, the sooner you'll get back home. You're going to owe me a big fat favor. Whatever you want. Write this down. 4 Abbott Thomas Road, in the old housing developments along Highway EB-15. EB-15? Good God, that's out in the sticks. I plan to take a few days off after this. Well, we'll talk about that once you find him. Oh, and if he gives you the manuscript, don't show it to anyone. And don't go selling it off to the highest bidder. I'll see what I can do. We'll ring you up when I get back. Thanks, Dan. You're saving my skin. Again. Another Friday evening and I'm working as an errand boy. I suppose they're too important over at Wake Publishers to come looking for jolly old Husher themselves. Shit. Even I should be too important for that. Though I mustn't overstretch my complaints. Rising from my lot as a drunkard and financial ruin to that of an errand boy is actually quite an improvement. If only things had gone a bit better for the company, or I'd got on the wagon a bit sooner. Damn, Sophie did the right thing when she divorced me. I would have divorced myself in her place. Daniel Neuer, a bloody alcoholic. Chin up, you. That is Daniel Neuer, the bloody ex-alcoholic, after all. Wake Publishers employee by day, Wake Publishers screwed over lackey by evening. Even Friday evenings. But if I could find Husher, I have a feeling my status at the company would rise quite a bit. After all, he is the publishing firm's biggest star. Let's cross our fingers and hope he's home. Diz um pouquinho da história. Ele ficou. Tá, a gente tem documentos, a gente tem inventário, examinar. A gente pode combinar também. Legal. O que mais você tem? Mais nada? Não. Anda rápido? Lembrando, galera, quem quiser ler para o vídeo, tá? Ficar rápido as legendas. Is that music? I'd better take a look. Ok, fonte de luz. Is that someone playing a music box? Entendi, eu quero dar uma bisoiada, né? Correr, né? Foto familiar, outro quadro.
A gente pode guiar a lanterna. Pai de família. Espelho. Something on that doorknob. Uma radiola. Ok, documentos e objetos. Examinar. Girá-los. Ok. Bastante coisa velha aqui, hein? Tem moedas. Esse jornal, não pega? Mas tem uma arma ali, meu bacana. Você podia pegar ela, hein? Curiosidade mata, hein? Hardly taken a step forward when I heard the door close behind me. When I turned around, the door wasn't there anymore. And all that was left of it was a strange shadow on the wall. I searched. I despaired. And I screamed until my throat began to burn. The candles started to run out, as did the batteries in my torch. From within the most suffocating darkness, the hours went by, until turning into days. And I began to fall in and out of a restless sleep. I would hear voices, sometimes right next to me, other times a few yards away. It seemed like they were coming from the other side of the wall. Desperate cries, howling in horror. And sometimes, the worst of all, a vast, oppressive silence would fall, seeming to emanate from everywhere and nowhere all at once. There was nobody there, just hallucinations. Nightmares, black nothingness, and the song from that music box. Trapped in this impossible place, I wondered if I was going to die there. É, meu chegado, se 3 dias depois. Etienne? Do you have any news on Daniel yet? Oh, Sophie. No. We've been calling him at home all day, but there's no response. Do you know if he's got a mobile phone? No, I don't think so. And if he does, he doesn't tend to keep it on him. Oh, man. I think I should pass by the Husher place when I leave, just to see if they know anything. Husher the writer? Your client?
Yeah. I sent Daniel over there on Friday, and I haven't heard from him since. What's the address? I'm going to stop by Daniel's place, and if I don't find him, I can go around and ask about him. The house on the outskirts of town, on Highway EB-15. Number 4, Abbott Thomas Road. It's a big house. Okay. I'm headed over. Call me if you find him. Of course. Same to you. Ok, Sofia. Vinte, Battle Throne. Ah, a gente pode escolher, hein? Alexandre. De Luz Bela. Ai, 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 não sei. Oi? Aline Ramos. É. De fundo de luz vela não é muito pra mim, não. Cadê? Tá, velocidade, sigilo, força, seriedade. Ai, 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 não sei. Tá, o que a gente pode escolher aqui, hein? Você tem serenidade bem alta, hein? Tá, vamos com ela mesmo. Vamos ver qual é que é. É interessante, hein, galera? É interessante. Ah, claro. Usar a lanterna não quer, né? Quero ver o que é isso aqui. Dá pra interagir, não? Como é? Abre o portão, vambora. Vambora, mas mexe com isso não. Tem uma vela aromática. The door was open. Ah, is there anybody home? Opa. Atrás não tá bem estilo Silent Hill mesmo. Pra quem não conhece, Silent Hill é um clássico jogo de terror, né, mulher? Eu sei, essa velhinha aí não tá, vai dar muito certo não, hein? Escuridão aqui é mata, hein? I should take a look on this floor first. Mm.
espelho, os mesmos quatro que a gente tinha olhado. Eu tô repetindo aqui pra ver se muda alguma coisa. Oh. Ah, legal. Precisa de uma chave, né? Pra quem tiver com fone de ouvido, vai dar pra escutar os relógios, passos, tá? Então... Opa! Piano novo. Minha amiga, tá meio escuro aí, hein? Como é que você vai investigar uma casa com a vela? É só pra desesperar a pessoa, né? Tem uma porta aqui. Bom, se tem mais de um personagem... Provavelmente esses personagens vão morrer, né? Certeza. Se tem mais de um. Opa. Revista de história. É, esse suspense tá foda. Você só devia correr, né, mulher? Correr seria tão bom se você corresse. Não. Eu tô jogando a manete, tá, galerinha? Mas a gente pode também pelo teclado, tá? Vamos ver se corre, mas... Ah, corre sim. Tá, deixa eu ver onde é que corre na manete aqui. Faz isso não, mulher. Tá, isso aqui é a nota. Aqui é o inventário. Ué. Ah, tá. Beleza. Escorrer aqui porque... Que difícil, né? Como é que eu vou achar a chave nessa escuridão, minha jovem? Dá uma luz. Vou ter que pisoiar de novo, hein? Ok, posso. Ah, você tá brincando que essa vela vai apagar. Não dá pra combinar, não? Ai, sério que você usou pra ficar no chão? Qual é, mulher? Você tá me tirando? Olha aí, a mulher usou o trem por causa do trem no chão. Ah, não. Não. Agora já era, né? Fazer o quê? There's something on the counter. Que isso? Tá, uma linha de ferro. Estão uns barulhinhos, hein? Opa! Perigoso tomar um choque, hein, mulher? Opa!
aqui, vou botar é full. Não, não dá pra usar. Cafeteira, não tem nada. Olha, tem um de faca. Pega as facas, mulher. Não, eu quero as facas. Pega a faca. Que da égua. Podia ter pegado as facas ali. Que desenho feio, hein, meu jogo. Não dá pra entender muito. Opa. Tá certo. Uai, você pegou o desenho? Bom, como que é um jogo nesse naipe? É, não é aquele nova geração, a gente já sabe disso, né? Mas tá interessante, tá legal. E, meu, você só vai nos lugares perigosos. Vai ter a lâmpada aí, acende a lâmpada aí, ó. Opa. Reserva de comida. Lata de leite. Achei que era de leite, é de azeite, né? Azeite eu acho que queima, né? Mais nada. Mais essa musiquinha. Opa. Ok. Isso que tá na porta. Tá, então posso arrombar também. Mas... What was that? Ué, cadê o negócio? Vou ter que voltar aqui depois, hein? Ah, tá, tem que segurar. Ok. Explorando um nível. Ok, é o mapa, né? Tá. Cadê o mapa? Cadê o mapa, minha jovem? Posso te pegar você? Não. Pera aí. Já tem mais de um? Bom. Tem 50, mas eu não sei se você pode usar mais, né? Usa o resto. Ah, tá ali, ó. Posso usar mais dois. Posso usar mais pontos? Tá, posso, não tem limite. Tem só um. Tá, vamos. Quero escutar, não tem jeito não? Aqui não vai pro mesmo lugar, né? Tem que ter a chave.
mais escuro. Meu amigo, eu, se fosse você, eu saía fora desse lugar. Tem nada aqui? Impressão minha, ficou mais escuro, hein? Aí essas velas aqui, não dá pra acender, não? Pera aí, vamos usar. Não? Então o azeite ali não dá, não? É exigente, hein? Escuridão. Mulher, se eu fosse você, eu saia vazado dessa casa e ir embora. Larga esse troço pra lá. Tem que tá prestando. Opa! Mira a planta. É, mas eu não tenho a planta, né, minha jovem? Onde é que tem essa planta aqui? Ó, o coração dela tá meio tremendo, hein? Por que o coração dela tremeu aqui? Pois é. Opa. Não tem nada aqui. Opa, opa. Já é, Elvis. Não dá pra ir aqui, não dá pra ir aqui. Tinha opção aqui de ouvir, né? Zé. Maleta. Espera aí que eu não deu para, deu nem para ler. Uma rima de vento. Tá certo. Esquadra aí. Opa. Tá. Quer saber onde é que tá essa chave, né? Nope. Pô, mulher, tá. Desse jeito é difícil, né? Não pode abrir porta nenhuma. Uma toca. Tinha outra coisa aqui, não tinha? Funcionamento da caldeira. Uh-uh.
mexer. Caixa velha de metal. Tem jeito de abrir, né? Fusíveis. Opa. Saí lazada aqui. Vai embora, mulher. Tem alguma coisa que tá matando aí. Vocês ouviram o batimento cardíaco do coração, né? É, pra quem estiver jogando, for jogar esse jogo na manete, a manete vai ficar tremendo, então vai dar aquele realismo ali também. Ela sair fora, hein, mulher. E agora, como é que eu faço? Não tem chave? Como é que é? Mas como é que faz? Pra esconder, vamos ter que esconder, mas. Escuta o meu conselho, mulher. Vai embora, sua. Não fica nesse lugar, não. Esse lugar tá. O lugar não vai dar. Não vai dar merda. Já vim aqui. Não tem uma dica, nada. E será que se eu combinar? Deixa eu combinar isso aqui. Não posso usar? Aí. Não pode usar também. Mulher, tá difícil, hein? Já viemos aqui. Você tá arrumando aí?
Tá certo. Tá, então... usei o azeite pra poder abrir a gaveta que tava emperrada, né? Tô vendo que vai dar uma merda no que eu abrir com a porta. Ver se mudou alguma coisa. Barulho de criança, hein? Ixi. Uia. The phone. Should I answer? Hello? Sorry, who is this? I can't understand you. We can't leave my room. What the? It sounded like a child. Opa. Is he in the house? Vambora, mulher. Vambora. Vamos lá, tem jeito não. Essa vela parece que tá ficando mais escuro. Mm-mm. Ué? Mm-mm. Ah, vou ter que fazer isso aqui. Dá pra ouvir? Não, né? Opa. Yes. Tem mais alguma coisa? Não. Jornal que a gente pode pegar. Deixa eu ver se tem algum salve. Tem o salve. Mas não era pra sair do jogo, né? Tá, então só guarda pra sair. Ok. Opa. Salva automático, né? Deve salvar automático. Vamos ver. Ah, beleza. Ok, Júlia. Essa porta não estava aqui antes, né? É, mas... vamos ter que entrar nessa porta, né? Não tem jeito. Dá pra gente escutar? Não, né? Foi meu rádio.
Será que a gente vai ter que usar a chave novamente? Ah, tá. Ele vai usar a chave de fenda. Vamos usar. Ué, na porta? Então... Nada. Opa, tem um negócio vermelho, hein? Is that you? Opa. Tá, é a porta, bloquear a porta. OK. Ok, então uma precaução. Oh God, what the hell just happened? What was pushing that door? Mãe, acende essa vela. Não brinca com uma coisa dessa aqui não. Vai que tem nada. Parece que agora é subir, né? O jogo é um pouco demorado, mas... Eu acho que faz parte do suspense, né? Opa! Que isso? Uhum. Na calma, se fosse assim, saia vazada aí, mulher. Coisa, né? Se eu abrir ali, vai dar merda. Que isso? E nada. Isso que é bom estar com ou com headset ou com fone de ouvido para vocês também poder ouvir, tá? Tá, tem alguma coisa aqui. Huh. Ah, pode usar uma vez só, né? Ah, peraí, deixa eu
naufragar aqui. Uhum. Ah! Ok, 4 de fuzis. Cidade aqui, aqui tem que ter o quê? Será que dá pra usar com... Não, não dá. Quero o quê? Pintura. Porque aqui não dá nem pra escutar. Ah, bom? Uhum. Não dá pra mexer? Não. Tá silencioso. Pano de cozinha. Eu vou combinar com alguma coisa? Ah, deve ser pra acender aquela fogueira lá, né? A fogueira não, é... Cadê? Tem um negócio aqui. A net tá tremendo aqui. Deve ter alguma coisa. O coração dela tava tu. Não parece sem nada. Vamos usar a chave. Looks really dark. Meu coração tá batendo, hein? Não tem luz na casa. Certeza, se eu for abrir isso aí vai dar merda, né? É, tem alguma coisa aí. De abrir essa porta. Tá, vamos fazer o seguinte. Eu vou deixar uma. Se eu deixo uma dessa aqui. Não. Que é do quadro.
Não, pra descer, mulher. Isso. Tá. Agora, a gente tem... Tem mais uma... Tem a chave ainda. Tem um fone, tem um fósforo. Esse fone tá com... Tá com óleo, né? Será que dá pra meter fogo nele? Tá, vamos tentar. Não dá pra escutar? Não, não dá pra escutar. Tá, será que dá pra usar... Beleza, fazer o pano sujo. Tá. Nada. O que é que esse fusível desse negócio? O rádio também não dá pra ligar. O armarilho também não tem nada, só tem a cafeteira. Peraí. Era o que mesmo? É, armário já. Opa. O coração deu umas batidas aqui, hein? Agora nós temos que ir para aquele negócio da lareira, né? Era para onde? Era para... Aí, vamos usar lenha. Agora uma substância. Posso usar? Não. Isso aqui. Não. Nem.
explosivos não é. A linha já tá ali. Não dá pra pegar a planta. Não dá pra pegar o quadro também. Esse jogo vai ser bem mesmo de... Vai ter que procurar as coisas. Tá? E... Com calma. Bisoiar. Mais de uma vez. É um clássico, né? Bem dos estilos clássicos. Tá aqui a porta. Será que eu esqueci? Você assustou com isso aí, né, mulher? É, como eu tava falando, galera, vai ser bem naquele estilo clássico mesmo. Enfim. Eu não posso me esconder aqui. Aqui não tá voltando, né? Tem que ir na cozinha pegar, né? Uma coisa. Puta. A peteira não dava pegar. Aqui também não. Nada. Bom, galera, eu acho que deu tempo pra gente fragar o jogo. O jogo vai ser bem nesse ritmo mesmo, de vai lá, volta. Bem no estilo clássico aí, dos jogos antigos, da minha época, né? E esse jogo, ele vai ser na base do som, galerinha. Então, se vocês vão ter que prestar atenção aí nos sons, nos barulhos. Não vacilar, mas acredito que à medida que a gente vai foi evoluindo esse jogo, a gente deve ter mais recursos, ter mais coisa. Por enquanto aqui a gente só tá tentando se virar. Aqui nós fomos, né? Opa. Bom, então é isso aí, galerinha. Se vocês têm gostado ou não, deixa aí nos comentários. E é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui.
There's a note stuck on the safe. Uh-uh.